Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão? No vídeo de hoje eu vou estar fazendo aqui uma carne moída com legumes e aqui estão os ingredientes que a gente vai precisar. Temos aqui 1/2 quilo de carne moída, eu estou utilizando carne de segunda mesmo, um chuchu inteiro picado, um pimentão inteiro, 3 batata média, 3 maxixe pequeno, 3 cenoura média, uma cebola média picada e 4 dentes de alho está aqui dentro, um pouquinho de sal, um pouco de colorau, um pouco de açafrão, coentro, um pouquinho de sazão de carne e 3 colheres de óleo. Eu não estou falando a quantidade dos temperos aqui porque é opcional. Se você gosta de colocar um pouquinho menos, aí fica a critério de cada um. O sal também vai depender do gosto. Tem pessoas que gostam de comida um pouquinho mais forte de sal, tem pessoas que gostam com menos sal. Então você pode ir colocando e vai experimentando para ver como que tá. Os ingredientes aqui é opcional. Se você não gostar da batata, você pode estar retirando. Algum dos ingredientes que você não gostar aqui, você pode fazer sem ele, não tem problema. E para começar, a gente vai estar colocando aqui na panela um pouco de óleo. Vamos acrescentar aqui a cebola e o alho. Agora vamos acender o fogo e vamos dourar aqui a cebola e o alho. Agora já passei aqui a cebola e o alho, vou estar acrescentando o sal. Em seguida, vou estar colocando a carne moída. Essa parte aqui você pode estar fazendo com fogo aceso. Eu apago porque senão faz muito barulho e vocês não vão conseguir ouvir minha voz. Aí depois da carne, vocês vão acrescentar o pimentão, um pouco de colorau, um pouco de açafrão, um pouquinho do sazon, um pedacinho aqui, ó, de caldo quinó. Agora é só misturar. Você pode estar acrescentando também já o coentro. Agora vamos passar essa carne aqui. Antes de estar utilizando ela, eu gosto de ferventar, escorrer, lavar direitinho a carne para depois estar usando. Agora vamos dar uma boa passada aqui. Agora eu já passei bastante aqui a carne. Vamos acrescentar os legumes. A cenoura, o maxixe, o chuchu, tudo bem lavadinho. E a batata. Agora vamos misturar mais um pouco. Lembrando aqui também, se você quiser colocar menos legumes ou mais carne moída, aí fica a seu critério, tá? Aí você vai misturar aqui mais um pouco. Eu não gosto de estar colocando para cozinhar na panela de pressão, não. Eu prefiro cozinhar assim. Eu vou acrescentando água aos poucos até dar o ponto. Agora já misturei aqui. Vamos estar acrescentando água. Coloquei aqui 1/2 litro. Vou misturar e vou tampar. E vou estar deixando cozinhar aqui. Sempre você vai olhando se os legumes já estão cozidos. Se não tiver, você pode ir acrescentando mais um pouquinho de água. Aí você experimenta para ver se o sal tá bom. Se tiver, você tampa e deixa cozinhar. Quando estiver pronto, eu mostro para vocês. Vou tampar aqui e deixar cozinhar. E agora já ficou pronto aqui a carne moída com legumes. Eu utilizei mais ou menos 700 ml de água, foi o suficiente. E olha como ficou. Não tá uma cor muito bonita, porque é à noite, né? Aí meu celular, a câmera não é tão boa, mas ficou delicioso. Olha para vocês verem. E rende bastante aí. Se chegar a visita na sua casa, você pode estar fazendo, que vai alimentar todo mundo tranquilo. E espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal se você é novo por aqui. E muito obrigada e até o próximo vídeo.